quando chegamos a 13 de maio, tu estavas consciente que poderias perdê-los? Já nascendo com 6 meses, seria muito complicada a sobrevivência, não é? Sim. E o problema ainda, é mesmo ainda por cima isso. Tendo conhecimentos de assistência médica, porque é o problema este é esse. O teu plano B, já lá iremos, não é? Portanto, tu tinhas já alguns conhecimentos. Claramente, eu sempre fui alguém que gosto de saber tudo o que está a acontecer, e naquele momento em que eu comecei a sentir aquelas dores, meio que o meu inconsciente não queria alertar-me do que estava a acontecer. Só que o corpo é muito mais forte às vezes que a mente também. E os sintomas começaram a aparecer, as contrações, e quando cheguei ao hospital já estava tudo a acontecer. A 13 de maio, portanto, nasce o primeiro bebê, Enzo? Enzo. Enzo. E, portanto, tu dizes que viveste os 18 minutos mais felizes da tua vida. Como é que são os mais felizes se é um bebê que vai falecer? Porque estou a conhecer finalmente o meu primeiro filho. E mesmo é um bebê muito pequenino, que já tem a sua estrutura, não é? Já está todo formadinho. Mas tu sabias que ele ia falecer? Sim, sim. Não havia hipótese. A equipa médica também me preparou a isso, explicaram-me. E eu dizia, mas não, não é possível. Eu quero que eles sobrevivam. Vocês têm que fazer tudo o que quiserem. Esqueçam de mim por completo. Eles é que são a prioridade. E tornou-se um momento feliz porque... lá está, como eu estava a dizer, estou a conhecê-lo. Mesmo se eu sei que é... para o perder. Exatamente. Mesmo se eu sei que é para me despedir dele, ao menos eu conheci. Pude visualizá-lo, tocá-lo, cheirá-lo. Eu peguei nele de todas as maneiras possíveis. Olhei para ele como uma mãe olha para o filho quando ele está a nascer nas 40 semanas. Vi se tinha dedinhos, se tinha os dedinhos dos pés todos, vi tudo. O que é que passa pela cabeça de uma jovem mãe que sabe que vai perder o filho dali a minutos? Aproveita cada minuto. Tudo. Esqueci-me completamente de tudo o que estava a acontecer em meu redor. Arranquei os cabos, tudo. E só vivi com ele. Cantei para ele. Foste mãe por 18 minutos? Sim, sim. Foi aí que eu fui mãe. Foi aí. E sabias que ia acontecer mesmo ao segundo? Não. Poderia haver aqui alguma hipótese? Os médicos deram-te alguma hipótese de salvação do segundo? Claramente. Foi isso que aconteceu. Enquanto eu estava com o Enzo, eles estavam pronto a fazer o que eles tinham a fazer para o Delman ficar lá ainda na minha barriga. O combinado era ele ficar ainda 3 semanas. Ele ocupou espaço, não é? Sim, claro, logo. Ele era o matelãozinho. Sempre desde já no início da gravidez, ele é que ocupava o espaço, mandava os pontapézinhos que ele queria. Portanto, se ele permanecesse, ele poderia salvar-se. Uhum. Sim. E aqui o que é que aconteceu? Não permaneceu. Porque tinha que ser assim. E porquê quiseste dormir com eles? Eu sei lá. Há pessoas que me disseram que era assim um bocado estranho, mas para mim não fazia outro sentido. Para mim não há juízo nenhum valor. Eu estou-te a perguntar apenas. Era ele, eu queria aproveitar. Eu não sei como é que uma jovem, como é que uma mãe não enlouquece perante uma situação desta. Eu enlouqueci. E é por isso que o Zion nasceu para me salvar. Como assim? Se ele não tivesse aparecido, eu acho que ia ser muito difícil de ultrapassar isto. E eu sei que nenhum filho ocupa o espaço do outro, nada e nada. Mas eu não ia conseguir viver com este vazio para sempre. E não é de todo que ele vai preencher um vazio, não. Este vazio vai estar sempre em mim. Mas é que, sei lá, um bebê traz alegria, ainda para mais ele é muito simpático, sorri para toda a gente. Estamos a falar do terceiro. Do Zé, sim. E... olha lá, onde é que vais? Para ver se saímos aqui deste momento difícil para mim. Senão eu viro uma Fanny 2.